Seu Tio Guedo, o senhor vai pros estudos. Sim. Gravar os funk. É. Vai passar o dia lá dentro. Vai ter que se alimentar, vai ter que beber. O senhor quer o produto ou não quer? Bota aqui, depois eu me ajeito com o dentinho, entendeu? O importante é a gente ir como? Portando, tá ligado? Porque depois dessa gravação, meu compadre, vai rolar uma sucessão garantida. O bolso vai ficar como? Estufante. Aí você diz que no dia de reprodução vai rolar a gravação, tá ligado? É só falar com o dia que vai. Caralho. Qual é, mano? Tranquilão? Boa tarde. Boa tarde. DJ, Flash, Dance, DJ Flash Dance, o que que eu posso ajudá-lo? Caraca, mano, maneirinho, como é que tu faz essa porra com a boca aí, velho? Olha o Megazord? Seu verdadeiro beatbox black do Harlem, original, diretamente pras terras tupiniquins. Caraca, vou te falar, bagulho maneiro, não. Eu mesmo, se eu fizer um bagulho desse aqui, eu me cuspo todo. Eu ia vomitar. Canto, olha o papo. Tem que ter o verdadeiro sangue afro pra poder fazer isso com consciência. Caraca, é o papo do maluco, né? Que ele tá achando que é afro, viado. É, mas o maluco é afro mesmo, pô. Tá na cara aí, pô. Já dizendo a Kojax. It's black. Isso aí, meu parceiro. Isso aí, simpatia, é isso mesmo. E na moral, tô ligado que tá rolando uma excedência aqui entre os dois, mas eu quero mandar um papo aqui no seguinte. Eu vim fazer a gravação. Cadê o Jerry? Jerry, ele foi numa reunião com a Anitta. Ela ia fazer uma plástica nova, ele foi lá dar um pitaco, mas ele me avisou que tu vinha. Ué, o Jerry sabia que eu vinha? Tu não é o MC Pica de Pony, Oney. Ué, mas o Pica de Pony não joga... Não conseguiu dar afogamento aqui? Deixa eu só falar aqui com o meu parceiro aqui rapidinho. Continua fazendo tuas tretas aí que eu vou só... Só um segundo. Vem cá. Tira uma roupinha. Tu tá ligado que Deus tá dando um proporcional aqui pra gente, uma merecerência aqui maneira, né? Tu já tá ligado o que tá acontecendo aqui, né? Tô ligado, tá achando que ele é branco. Que branco? Pô, Maria de branco, porra, tá maluco, porra? O cara tá achando que eu sou pica de pônei, viado. É impossível isso acontecer, pô. Eu mesmo vi, pô, pica de pônei tomando 25 tiros de bala perdida, pô. Eu mesmo peguei o corpo dele. Vai lá baixo, ouvi o bagulho aqui, pô, pelo amor de Deus. Mas o bagulho aqui é o seguinte, ô Negrisco, isso aqui é uma oportunidade única, viado. Eu vou fingir que sou pica de pônei, meu parceiro, o plano vai dar certo. Só faz o que eu falar. Só confirma o que eu falo, demorou? Já é. Só me acompanha. E aí, simpatia? Oba! Tranquilidade! Então, ela vai estar falando com o meu parceirinho aqui, meu braço direito, né? Assessor. O assessor aqui, que na verdade eu tô com morrendo de vontade de gravar. Era isso. Claro que deve estar ansioso, já tá tudo pago também, né? Já tá tudo pago, minha. Não, com certeza. Na verdade, aí eu queria até, de repente, falar contigo aí que eu queria só lembrar o que eu deixei pago, porque muita coisa na cabeça, né? Muita sucessagem, aí às vezes eu esqueço que eu pago mesmo. O que tá deixei aí? Mixagem, hora de gravação, 20 CDs. Com capa incluída. Caralho, se deu bem, Ele tá falando aqui porque esse maluco nunca viu tanta aparato assim, né? Aparato militar mesmo, o negócio que tá rolando aqui assim, né? Não, o bagulho maneiro, ele fica perplexo. Ele fica nesse estilo assim. Não liga pra ele não. Tá ligado? Mas tô pronto já, se quiser, de repente. Então vamos lá soltar o gogó. É. Pode ir lá abraçar. Demorou, vó. Fica com o maluco aí, fica ligado. Pode. Conta pendurada que não acaba é mais aqui nesse boteco, né? Diabo, é isso? Grande ai. Ceará! Tinha 24 horas, o meu nome! Esqueça. O que é que o senhor manda? Ceará. Rapaz, minhas carnes. Ah, suas carnes? É, pô. A carne tá aqui, pô, rapaz. Maravilha. Vou falar em carne. Opa, tudo bom? Tudo bem. Boa noite. Assim, né? Você tá melhor. E aí, ué? O que você tá fazendo atrás desse balcão? O que será, né, Lara? Alguém levou meu dinheiro ontem, eu fiquei lisa e tô pagando a minha dívida. É, eu tava com sorte ontem, né? É, muita sorte. E vem cá, cadê Dentinho? Dentinho foi em casa dar um tapa no visual pra ficar bonito. Vai ficar é nunca. Já vi que o negócio vai demorar então. Faz o seguinte. Faz. Desce uma cerveja bem gelada aí, beleza? Enquanto eu espero. Beleza, pode ficar ali na mesa que eu levo lá pra senhora, tá? Tá bom. Dá licença aí. Toda licença. Olha a cara da oncinha. Tão bonitinha, bichinha. Tava no meu bolso ontem essa quenga.
Vagabundo, essa piranha pegou. Não tem problema não, cara. O mundo dá muitas voltas, o mundo é redondo, igual o senhor, tá? Oi? Mas nada não, vou levar a cerveja da mulher. Ela já me levou tanta cor da vida, se eu demorar, ela leva minha alma. Cara, valeu. Mas essa aí é tão gata, mas tão gata, que a mãe dela achou que ela era feia. Ai, meu Deus do céu, sua vida é muito difícil. Eu não consigo entender um negócio. Diga aí. Como é que uma gata desse naipe, desse estilo, tá na fita daquele paruara do dentinho? Paruara? Que diabo é isso, rapaz? Só sei de uma coisa. Não fique chateado, não. Mas esse tipo de mulher não é pro seu bico, não. Ele só sabe disso. E quem é você, Ceará, pra dizer pra mim que mulher é ou não é pro meu bico? E eu não sou ninguém. É, então pronto, né? É, brincadeira. É, brincadeirinha, eu sei. O senhor não leva em consideração, não. É porque um cabra liso igual eu, trabalhando nas férias pra pagar uma dívida, não sabe nem o que pensa, nem pensa no que diz. Ah, pensar tu não pensa mesmo, não. Tu não sabe. Cara, você é burro, hein, Ceará? Ah, vai ficar me xingando. É impressionante. Cara, você perdeu pra Lara e pro Dentinho numa aposta no mesmo dia. Agora vai ficar falando alto só porque a mulher tá aí. É, mas não é isso? É isso, eu perdi mesmo. Você não se ligou, não? Soma 2 mais 2. 7. Ah. Eles jogaram junto, cabeça chata. Pelo amor de Deus, já tava aquecido. Seu 24 horas, eu não tinha pensado nisso. Ah, pensar tu não pensa, né? É. A gente tava junto, esses dois, pra tirar o meu dinheirinho suado, rapaz. É isso, isso não se faz não, pra vocês, rapaz. Isso não se faz não. Fica tranquilo, fica tranquilo, porque, ó, você vai ser meu informante agora. Rapaz, por esse, já tá paga. Por esse dinheiro, eu sou sua rapariga, se o senhor quiser. Quer um beijo? Não, teu não. O que eu quero? Diga, é que você... me dê todas as informações dessa maravilhosa, dessa linda, dessa despojada mulher incrível. Qualquer coisa que me deixe na frente do Dentinho nessa disputa. É só isso que o senhor quer? Só isso. Fique tranquilo que eu vou lhe dar o detalhe mais sórdido. Presta atenção. Vai. Mentira. E isso que o senhor não sabe. Quando ela faz, lá no prédio, quando não tem... Eu vou anotando aqui, o senhor tá bem? Mais ou menos. É. O senhor vai querer pegar a mulher, não vai? Vou. É. Ela olha pra cá, olha. Ela faz charme. Não finge que não tá olhando a besta, viu? Olha que tem que pintar aquilo ali. O que você acha? A pintura aquilo, olho de rota não. Pode olhar pra mim com ela. Não tem nem problema, não.